Vou fazer um café pra nós dois. E aí, pessoal? Bora prosear? Bom, primeiramente, sejam muito bem-vindos. Eu já vou explicar porque eu comecei diferente esse vídeo aqui. Se você é novo ou nova aqui, já se inscreve no canal, deixa sua inscrição, deixa seu gostei, ativa as notificações, que aí assim que eu subir um vídeo novo, você já fica ligado, não perde nenhum conteúdo. Beleza? Já queria deixar aqui também o meu Instagram, @umbarista, me acompanha lá que eu sempre tô postando um negócio diferente, alguns sorteios, beleza? Acompanha também o arroba da loja onde eu trabalho, externa.mercadãodasflores, tá? Lá sempre tem alguns pratos diferentes, algumas bebidas novas, alguns workshops que a gente tá fazendo, então fica ligado lá. E hoje eu vou falar mais um Instagram pra vocês, tá? Sigam o seuessencial.store, seuessencial.store, esse Instagram que vai aparecer aqui do meu lado. Tá? Lá você encontra tudo para chá, para café, métodos de extração, chocolates especiais, tá? Mas calma aí, que no final do vídeo vai ter uma notícia boa para vocês, beleza? Fica até o final, hein? Bom, hoje eu comecei esse vídeo com um sotaque diferente, eu não comecei com bora bater papo de sempre, porque hoje a gente vai falar de um método tipicamente brasileiro, e não só brasileiro, nordestino. Hoje a gente vai falar do COAR. Tô com uma série de itens aqui, então gostaria de agradecer primeiramente ao Juscelino, agradecer ao seu Fernando, agradecer à Angélica, que me mandou a maioria das coisas que estão aqui. Então, muito obrigado por vocês terem possibilitado a gente fazer esse vídeo, né? Por vocês terem possibilitado a gente produzir esse vídeo. Sem esses materiais, o vídeo não seria tão completo. Então, muito obrigado de coração, viu? Então, vamos lá. Vamos começar primeiro falando um pouco da história da COAR. Bom, a COAR nasceu em 2017. Então, eles uniram forças aí durante vários percalços para desenvolver todos os métodos que estão aqui. Tá? Eu não vou aprofundar muito na história, eu vou falar mais sobre os métodos, que é o que vocês querem saber, né? Bom, a COAR hoje, ela disponibiliza os métodos em alguns materiais diferentes, né? O primeiro desenvolvido foi em cerâmica vitrificada, que é esse daqui, tá? Esse em cerâmica vitrificada foi feito primeiro um molde em 3D, depois foi feito vários testes, e a partir desses testes eles perceberam que vitrificar a cerâmica impedia que o sabor do café tivesse interferência do próprio material, né? Então, o primeiro foi feito em cerâmica vitrificada, logo em seguida veio o modelo de aço, que eu não tenho aqui, mas existe o modelo de aço, depois veio o acrílico e, por último, o mais novo modelo de porcelana. Esse muito lindo, por sinal, nem combina comigo, né? Olha a cor preta. Esse muito lindo, por sinal. Os em porcelana, eles não são pintados, isso é uma curiosidade, tá? Ao contrário do de cerâmica vitrificada, que é pintado à mão, o de porcelana, ele não tem pintura. Toda a massa é misturada com a tinta, a massa de porcelana é misturada com a tinta e depois ele é confeccionado. E aí, mesmo que ele sofra algum arranhãozinho, ele não vai perder a cor, ele vai sempre se manter na mesma cor. Então vamos lá, falando da diferença física dos métodos, tá? A principal diferença nas extrações é por conta da massa térmica. O que isso significa? Alguns materiais, eles retêm ou eles roubam mais temperatura do que outros. Principalmente da bebida que a gente está extraindo, que é o café. Então, por exemplo, COAR de ferro, ele tem uma massa térmica muito grande, muito forte, né? Então isso faz com que ele roube muito temperatura da bebida. Já o COAR de acrílico, por exemplo, ele retém 250 vezes menos temperatura, ele rouba 250 vezes menos temperatura, quase que não sai, menos temperatura do que o COAR de ferro. Então, basicamente, a diferença entre os materiais vem por esse ponto, pela massa térmica que ele representa, que ele apresenta na sua formação. Né? Bom, pessoal, só uma correção. No vídeo eu falei sobre massa térmica e o correto, até agradeço o Juscelino por ter me mandado essa correção. O correto é condutibilidade térmica, tá? E em comparativo do COAR de aço para o COAR de acrílico, a diferença de condutibilidade térmica é de 50 vezes e não de 250 vezes. Só uma correção aqui que eu acho importante ter para passar a informação certinha para vocês. Beleza? Agora pode voltar para o vídeo. O que isso muda na extração? Quando a gente faz extração com bebidas mais frias, quando a gente perde temperatura na extração, isso possibilita uma acidez mais pronunciada. Tá? Isso não é um defeito. Tá? Desde que você queira trazer isso para a xícara. Só que o COAR foi desenvolvido para trazer uma bebida mais adocicada. Eu tive uma chamada de vídeo com o seu Fernando e o Juscelino. A propósito, muito obrigado por vocês terem disponibilizado o tempo de vocês para bater aquele papo. Eu gravei, só que infelizmente eu perdi o áudio. O jumento aqui perdeu o áudio. Mas eu vou explicar mais ou menos o que a gente conversou. A gente falou um pouco sobre
quando a Quar surgiu, quais foram as ideias. E falando um pouco sobre o material, como que surgiu a ideia do Quar, né? O seu Fernando, ele gostava muito de fazer cafés em casa e a ideia do Quar surgiu por conta de um outro método, que era o Calita. O Calita, para quem não sabe, ele é um método que tem três furinhos no fundo, só que o filtro dele é em ondas. O filtro dele faz ondas muito parecidas com as ondas que o Quar apresenta. A diferença é, ondas no filtro podem, primeiro, se desfazer, e ele percebeu que durante as extrações, acontecia de o café ir mais para um lado do que para o outro, ele não tem uma extração tão homogênea. E aí, isso ficou na cabeça dele. Ele falou, não, isso é um problema que eu acho que eu consigo resolver. E aí, ele começou a pensar em possibilidades de conseguir uma oxigenação melhor da bebida, que essa oxigenação faz com que a bebida seja extraída mais rápida e aí, consequentemente, traz uma bebida mais doce. E aí, com o auxílio da Lidiane, muitos testes que eles fizeram, eles conseguiram encontrar um formato que se adequasse ao que eles queriam. Então, eles desenvolveram o Coar, que tem 16 ondas em inclinação de 55 graus e tem uma saída no fundo de 16 milímetros. O que essas ondas possibilitam? Quando a gente coloca o filtro de papel e a gente escalda esse filtro, ele não encosta totalmente nas paredes do método. Ele fica com algumas ranhuras maiores, distantes do filtro. E isso possibilita com que tenha uma vazão de oxigênio, uma oxigenação da bebida muito maior ali. Tá, mas o que isso traz para a xícara? Essa pressão que é causada pelo oxigênio faz com que a extração ocorra de maneira mais rápida. E isso, essa extração mais rápida, obviamente, se você usar a técnica certa, você consegue uma bebida muito mais doce. Tá? Mas vamos chegar na receita. Eu desenvolvi uma receita aqui no Coar que fica fácil para você fazer em casa, beleza? Falando das percepções de extração dos três métodos, né? Dos três que eu tenho aqui. Eu fiz extração nos três e os três me trouxeram bebidas extremamente doces. A única diferença que eu senti entre eles foi um pico de acidez maior nos de porcelana e os de cerâmica, que tem uma massa térmica muito próxima. O de acrílico, ele já não tem uma massa térmica tão grande, ele não rouba tanta temperatura. Então ele entrega uma bebida um pouco mais doce, só que com menos acidez. Só que como eu sou fã de acidez, doçura também, mas eu sou fã de acidez, eu gostei muito da doçura e da acidez que o de porcelana me trouxe. Fora isso, eu vou apresentar alguns outros produtos que a Quar está lançando aí. Primeiro vamos falar do filtro. O filtro originalmente do Quar usava-se o de V60 e depois se desenvolveu um filtro que era numa caixinha. Deixa eu ver se eu tenho aqui. Eu acho que tem aqui. Aguenta aí. Achei. Então, originalmente, o filtro da Quar vinha nessa caixinha aqui, tá? E era uma caixinha de 50 filtros. E aí, como eles sentiram necessidade, viram que as pessoas estavam gostando muito de extrações em Quar, e 50 filtros não estava sendo suficiente, eles desenvolveram o pacotinho de 100. Agora nós temos o pacotinho de 100 filtros. Segunda novidade que eu queria trazer para vocês, não digamos que é uma correção, mas uma padronização nos tamanhos. O de cerâmica antigo, esse daqui, ó. Eu tenho ele em casa, né? Eu trouxe aqui para fazer o vídeo para vocês. Ele tinha um tamanho um pouquinho menor do que o tamanho do acrílico, tá? E um pouquinho menor do que o de porcelana. Então, para padronizar, eles desenvolveram os novos coares de cerâmica, eles são num tamanho padrão aos de acrílico. Eles têm o mesmo tamanho de acrílico, o mesmo tamanho de porcelana e o mesmo tamanho do de ferro. Então isso mantém uma padronização de tamanho. Ah, e detalhe, a vitrificação, assim, eu posso estar enganado, mas aparentemente ela é mais sólida, digamos assim. Ela é mais bonita, ela é mais brilhosa. Tá vendo? Acho que dá pra ver daí o brilho. Próxima novidade. Hoje eu tô cheio de novidade aqui, hoje eu tô enjoado, hein? Mas vamos lá, vamos lá. Próxima novidade. Eles desenvolveram essas... Não, aí modéstia à parte, não é porque eu tô fazendo esse vídeo não, mas olha que caneca sensacional. Eu vou colocar na tela aí para vocês verem melhor. Mas eles desenvolveram duas canecas, uma caneca e uma xícara. Uma delas é para expresso e ela tem um fundo arredondado. Como eu sou fã de preto, a minha é preta, né? E a caneca para cafés filtrados, ela tem um fundo quadrado, tá? São canecas bem feitas, com uma pintura fosca. Algumas são brilhosas, tá? Mas eu sou fã de cor preta e de fosco. Não tem jeito. Embaixo tem o logo deles, tá? Tem o casinho da Coar, tá? São xícaras incríveis que... Ó, sem palavras, não tem nem como descrever. Próximo, eles têm agora, não sei se vocês lembram o antigo decanter da Quar, vou botar uma fotinha aqui, eu não trouxe, mas vou botar uma fotinha aqui. E aí agora eles desenvolveram esse novo decanter, que resolveu dois problemas. O primeiro, o decanter antigo, ele tinha um formato de ampulheta, só que era um pouco mais reto, ele era um pouco mais fino. E isso dá uma certa dificuldade da gente homogeneizar a bebida. Então eles aumentaram a base, deixaram a base maior para a gente ter mais facilidade de homogeneizar a bebida. E eles fizeram um biquinho aqui para a gente servir o café.
tá? O outro não tinha, o outro era reto. Agora a gente tem um biquinho pra gente servir o café e não lambuzar toda a mesa ou o próprio decanter. Outra novidade é que ele é graduado, tá? Então ele tem as medições aqui de bebida final e os novos já estão vindo com o logo da BSCA. Caso vocês não saibam, a Coar é um método certificado da BSCA para extração de café especial. Fora isso, eu tô aqui com essa Drip Station, sensacional. O formato dela acompanha o formato do próprio Coar, né? Ela é numa pintura preta eletrostática. Ela vem numa pintura muito bonita com o nome Coar aqui embaixo, tá? É sensacional essa Drip Station. Desenvolveram essa borrachinha de silicone que serve justamente para, por exemplo, essa Drip Station, você não consegue encaixar com firmeza a sua madeirinha. A madeirinha que vem no Coar, tá? Que é essa madeirinha aqui. Não consegue encaixar com firmeza. Então, para você não colocar o seu Coar direto na Drip Station e acabar danificando o seu Coar, eles desenvolveram essa borrachinha, esse anel de silicone, que você encaixa aqui e aí você não danifica o seu Coar. Olha que sensacional. E combina muito bem com o próprio método. Outra novidade, peraí que eu tô cheio de novidade. Hoje tá difícil. Essas duas borrachinhas são muito parecidas, tá? Fora a cor, obviamente, são muito parecidas. Com um detalhe de diferente. Essa branquinha, ela tem um furinho. Ela tem um furinho aqui. Mas pra que é esse furinho? Vamos lá. Vamos supor que você não tem a Drip Station. Então você vai fazer a extração no seu decanter direto. Ou pode ser até na própria xícara que ele encaixa, tá? Mas vamos pro decanter. Você vai colocar esse furinho direcionado ao biquinho do decanter, tá? Encaixou aqui. Beleza, encaixamos aqui. Agora a gente vai colocar o nosso método. Colocamos o coar, beleza, fiz o café, beleza. Depois que eu fiz o café, eu não preciso ficar tirando esse silicone o tempo todo, porque esse furinho me possibilita servir a bebida por aqui. Ele não tampa a saída do biquinho. A outra borrachinha, ela meio que anulava essa função do biquinho se eu mantesse ela no decanter. Eu teria que tirar para poder servir. Nesse caso, não. Como ela já vem com esse furinho, você não precisa tirar essa borrachinha para poder servir o seu café. Os caras pensam em tudo, né? Os caras são demais. Né? E aqui também eu tô com essa bolsa, né? Que não é minha, mas um dia eu consigo uma. Essa daqui é emprestada da Angélica. Angélica, muito obrigado por você ter me emprestado essa bolsa aqui. Então, vamos lá. Falamos dos materiais que temos hoje dos coares, as diferenças que causam na extração. Agora vamos para uma receita bem, bem simples, bem fácil, bem básica. Primeiro de tudo, como eu falei para vocês, eu quero descomplicar o máximo possível para você comprar o seu coar e fazer esse café em casa, tá? Eu ia usar a balança, já não vou mais, tá? Balança pro lado. A chaleira, eu vou usar essa de bico de ganso, porque é a que eu tenho aqui disponível, tá? Mas não precisa ser ela. Se você tiver uma chaleira com biquinho, melhor ainda. Se não tiver, também não tem problema. Dá pra fazer sem. Primeiro passo, vamos fazer aqui no coar de porcelana? Colocamos o decanter aqui, não tem balança embaixo. E aí eu já vou falar pra vocês as medidas, tá? Essa receita, quem me deu o toque dessa receita, foi o próprio Fernando, o próprio fundador da Coar. Ele me indicou uma moagem média fina pro coar, porque se eu fizer uma moagem grossa, eu vou ter uma extração muito mais rápida do que deveria e não é a proposta, tá? Então ele me indicou uma moagem média fina, o café já tá moído aqui, acabei de moer. E ele me deu uma indicação de 30 gramas de café para 300 ml de água, e essa receita que a gente vai reproduzir aqui. Antes eu testei essa receita nesse café, porque cada café pede uma receita diferente. E mesmo não sendo o café que ele tenha preparado lá, deu um café excelente, deu uma extração excelente. Primeiro de tudo, tá? E muito importante, escaldem o filtro de papel. Eu vou colocar o meu baldinho aqui do lado, porque tem um ponto importante na hora de vocês escaldarem que eu não falei nos últimos vídeos, tá? Escaldar o filtro de papel é importante para você limpar as impurezas que tem em cima dele. Então, para você conseguir isso, você tem que jogar a água e virar ela por cima. Jogar a água por cima do filtro, não deixar ela passar toda. Porque se a ideia é a gente tirar as impurezas do filtro de papel, se eu deixar a água passar por completo, eu vou acabar acumulando todas essas impurezas no fundo do filtro. E isso, consequentemente, vai ter alteração na minha xícara. Outro ponto é, escaldar o filtro de papel satura o papel, então você faz com que ele se encha de água e roube menos óleos essenciais do café. E último ponto é que se você fizer isso com água quente, você prepara tanto o método, se for um de porcelana é bom você fazer com água quente, porque aí você já esquenta o próprio método, quanto o decanter ou a xícara onde você vai servir, tá? Descarta a água e agora vamos para a receita. Como que a gente vai fazer essa receita, tá? Aqui eu vou usar 2 colheres de sopa, pelo menos para esse café, dão 15 gramas. Se você tiver um outro café de qualidade aí, vai ser aproximadamente 15 gramas, tá? Cada colher dessa. Então a gente vai usar 2 cheias, tá? Ó, coisa simples. Vamos descomplicar esse negócio aí de, tem que ter balança. Se tiver balança, melhor ainda, porque você consegue
mudar as suas extrações e começa a aprender um pouco mais sobre como você pode melhorar as suas extrações, como você pode mudar, sei lá, uma característica de acidez, de doçura, de corpo. Mas vamos facilitar primeiro, depois a gente complica, né? E aí, para a água, vocês vão... Todo mundo conhece esse copinho, né? Esse copinho aqui é um copinho americano, um copinho de bar, digamos assim. Esse copinho cheio comporta 150 ml de água, até um pouquinho acima da risca que ele tem aqui no topo, tá? Então, dois copinhos desses de água quente, que eu já separei aqui na minha chaleira. E agora a gente, ó, super simples, tá? Agora a gente vai fazer a extração. O primeiro ponto é a gente jogar uma porção da água para molhar todo o pó que está aqui em cima. Eu gosto de fazer movimentos circulares, porque aí eu consigo molhar o pó que está aqui com mais homogeneidade. Não sei nem se essa palavra está certa, mas é isso aí. Joga só uma porção da água e agora a gente vai esperar 30 segundos. Como é que eu sei que é 30 segundos? Parabéns pra você, nessa data querida, muitas felicidades, muitos anos de vida. Parabéns pra você, nessa data querida, muitas felicidades, muitos anos de vida. Obviamente que você não precisa cantar parabéns quando você estiver fazendo café, mas dois parabéns dá mais ou menos 30 segundos. Depois a gente vai jogar o restante da água do centro pra fora, fazendo como se fosse um caracolzinho, tá? Do centro para fora, até encher o porta-filtro, até encher o coar. Beleza, enchemos ele, espera a água baixar um pouquinho, espera o café baixar só mais um pouquinho. Quando ele baixar uns dois dedinhos de água, a gente vai colocar o restante da água centralizado. Primeiro, duas colheres de sopa de café, em moagem média fina. Feito isso, duas colheres de sopa, dois copinhos americanos de água, tá? Vão dar 300 ml de água. Joga um pouquinho de água, canta dois parabéns, pode cantar na mente, não precisa cantar literalmente. Joga o restante da água em movimento circular até encher o porta-filtro. Baixou dois dedinhos de água, joga o restante da água centralizado. Não precisa nem mexer mais. Foi o restante da água, agora é só esperar fazer a filtragem. Eu trouxe essa receita para vocês, sem balança, sem muito material caro, para fazer uma receita muito mais fácil, muito mais descomplicada. A ideia do canal aqui é trazer tudo mais descomplicado, tudo mais desmistificado, digamos assim. Sem isso de pré-infusão, técnica é importante ter a técnica. Só que se a gente não conseguir entregar tudo que a gente quer entregar para vocês de uma maneira mais descomplicada, de nada vai valer o nosso trabalho. Então, descomplicar eu acho que é a chave. E é por isso que eu bolei essa receita para vocês. Fácil ou não é? Dois copinhos americanos de água, duas colheres de sopa, joga uma porção da água, canta dois parabéns, joga o restante da água em movimento circular, até encher o porta-filtro, espera mais um pouquinho, joga o restante da água centralizado. Acabou. Bom, agora que a nossa extração acabou, deixa o meu coar lindo de bonito aqui, e agora a gente vai experimentar esse cafezão. E aí, como eu falei para vocês, o decanter novo, ele possibilita que a gente tenha uma facilidade em homogeneizar a bebida, tá? A gente consegue homogeneizar com mais facilidade. A caneca nova, dá licença, né? Olha isso aqui, velho, nem se fala. E aí, esse silicone que tem na ponta, facilita com que a gente sirva o café sem precisar tirá-lo. Agora vocês me dão licença, que eu vou experimentar esse café. Olha, faz em casa. Beto, mas como é que eu vou fazer em casa? Bom, já que vocês ficaram até aqui, vamos pra novidade, né? Mas peraí, vamos pra novidade de um jeito diferente. Olá você! Você aí que tá curioso pra saber onde você adquire o seu coar de acrílico, de porcelana, de cerâmica, o seu decanter, drip station, caneca, camiseta. Olha essa camiseta, olha esse tecido, olha essa estampa. Fala a verdade, vai, você vai ficar perdendo tempo? Então, ó, corre lá, Instagram, seuessencial.store, tá? Da Essencial Store, seuessencial.store, lá tem o link da bio deles. Clica no link da bio, lá, beleza? Coloca suas coisas no carrinho, coloca lá o seu coar, coloca o filtro, coloca a caneca, coloca o drip station, coloca a chaleira, chá, chocolate, café, coloca tudo no seu carrinho lá. Ah, mas tá ficando muito caro. Calma aí, vamos lá. Tá finalizando a compra? Vai estar lá. Ir ao carrinho, finalizar a compra, adicionar cupom de desconto. E adivinha? Cupom 1barista. É isso aí. H-U-M barista. Cupom 1barista. 5% de desconto em todo o site. Vocês têm noção do que eu tô falando? 5% de desconto em todo o site na seuessencial.store, tá? Essencial, muito obrigado por vocês terem me convidado, tá? Pra fazer esse vídeo. Muito obrigado por esse cupom de desconto. Espero que essa parceria dure pra toda a vida. Aline, Polilo, sem palavras, tá? Então, ó, pessoal, corram lá, ó.
corram lá e adquiram seu coar, seu decanter, seu café com 5% de desconto. E não é só isso, tá? É todo o site. 5% de desconto com o cupom UMBARISTA, valendo a partir de agora. Você tá assistindo esse vídeo? Corre lá, já garante suas compras, garante seu cupomzão de desconto para você fazer suas compras já naquele precinho mais camarada. E ó, o site já tem um preço bacana. Com desconto então? Ah, me esquece. Bom, então mais uma vez, queria agradecer de novo o seu Fernando, agradecer o Juscelino, agradecer todo mundo da Coar, a Angélica. Muito obrigado por vocês terem possibilitado acontecer esse vídeo. Obrigado pelo tempo de vocês. Essencial. O nome de estudo, essencial. Muito obrigado mesmo pela parceria. Recado dado, coares feitos aqui, extrações feitas, receita bem simples para vocês. Bom, e esse vídeo aqui, essa receita, vai estar lá no site da seuessencial.store. Qualquer dúvida, meu Instagram tá aí, Instagram da Essencial Store tá aí, Instagram da Coar tá aí também, estão todos na descrição. E tenham excelentes cafés. Se for no Coar, nem se fala, né? E até o próximo Papo de Barista.